seja bem-vinda à aula de hoje. Bora movimentar esse corpo, porque, claro, quem movimenta o corpo, movimenta a vida. E a proposta da aula de hoje é trabalhar especificamente alguns grupos musculares. Não vai ser uma aula intensa em sobrecarga cardiorrespiratória, tá? Ela é uma aula que vai trabalhar, então, mais localizada. Isso mesmo. Então, alguns grupos musculares locais. Trabalharemos então duas sequências de cada dupla de exercícios. Então teremos aí uma dupla de três exercícios, tá? Então dois, dois e dois, seis movimentos no total. Então a gente faz dois, repete duas vezes, faz mais dois, repete duas vezes e dois e repete. E finalizamos a aula de hoje. Então bora, bora, bora começar, porque nosso tempo sempre é contadinho. Então balança para um lado e para o outro, acordando as articulações de joelhos e tornozelos. Sempre prestando atenção na respiração. Aí, agora inclina o tronco lá para frente, coluna bem alinhadinha. Estica os braços na altura dos ombros. Inspira na posição, solta o ar, desce lá na direção do pé ao contrário. Inspira, volta no meio, desce lá na lateral. E assim a gente vai fazer mais um movimento para cada lado. Meio, desce. Meio, junta lá embaixo, relaxa a cabeça, sobe. Muito bem. Pode juntar as duas pernas. Descendo a cabeça para um lado e para o outro, sem movimentar os ombros. Aí, gira os ombros lá para trás. Se você preferir, antes das aulas, você também pode fazer as aulas de mobilidade, que eu compartilho no domingo, ou os alongamentos, pode fazer essas aulas para complementar esse início das aulas propriamente ditas, tá? Gira agora os ombros de trás para frente. Muito bem. Braços na linha dos ombros, eu vou pedir para que você gire apenas os antebraços, acordando as articulações dos cotovelos. Agora gira para o outro lado. Aí estica os braços lá na frente e gira as mãos. Gira acordando as articulações dos punhos que a gente vai utilizar nessa aula de hoje. Aí outro lado. Finalizou. Aí. Então, nosso primeiro exercício, a gente vai fazer ele com as pernas um pouquinho afastadas na largura dos quadris. Você vai elevar a perna flexionada, volta, estica, volta. Aí troca de perna, flexiona, volta, estica e volta. Esse esticar, você vai esticar até onde você mantém o alinhamento do tronco. Você não pode esticar e curvar a coluna. Então, aqui ó, flexiona. Volta, sempre o pé em dorsiflexão, dedos do pé para cima. E, opa, desculpa, flexiona, volta, estica, volta. Flexiona, volta, estica, volta. Esse é o primeiro movimento. Terminado o primeiro movimento, a gente vai para o chão e vai fazer uma prancha. Com as pernas mais afastadas, empurrando o chão, mantendo as escápulas estabilizadas, pescoço alinhado. Sobe um braço. Sobe o outro, mas você não pode girar o quadril para fazer esse movimento, tá? Então nós estamos trabalhando o corpo todo, mas com uma ênfase maior em fortalecimento de membros superiores. Então a gente vai estar trabalhando os braços e cintura escapular, claro, durante o movimento onde o abdômen está contraído. Então a gente vai fazer 10 movimentos, certo? É tanto de perna quanto no movimento de braço. Então, vem comigo. Inspira, prepara, solta o ar e sobe. Flexiona, estica. Flexiona,
Estica, vem. Um movimento. Três. Vamos lá. Sobe. Flexiona e estica. Quatro. Vem. Pé pra cima. Cinco. Sorriso no rosto, postura. Seis. Sete. Traz o joelho na linha do quadril e sobe até onde você mantém a postura alinhada. Sete. Força, capricha no movimento. Oito. Nove. E dez. Vem pra prancha. Então, ó, pernas afastadas, alinhou o pescoço, inspira, sobe. Um, aqui eu vou contar um com cada braço. Dois, três, quatro, inspira, solta. Cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Muito bem. Então, levanta lá do chão e a gente repete essa sequência. Então, ó, pé pra cima, alinha o pescoço, coluna, ombros distantes da orelha. Inspira, prepara, sobe. Inspira. Subiu. Aí, se concentra no movimento. 2. Presta atenção. Três. Quatro. Vamos lá. Cinco. Seis. Mantém o alinhamento do corpo. Sete. Oito, nove, vamos lá, e dez. Muito bem, vem comigo pro chão. Então a gente vai pra prancha, ó, alinha o tronco todo, pernas, então quadril na linha dos ombros e pés, tá? Prancha reta. Afasta as duas pernas. Sobe. Um, inspira. Solta o ar quando o braço sobe. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Finalizou. Muito bem. Então já vai lá pro chão agora. Então, você vai segurar as duas coxas com as mãos, certo? Pernas flexionadas, dedos do pé sempre pra cima. Então, você vai inspirar e vai soltar o ar estendendo as duas pernas. Inspira, solta o ar e estende. Se você sentir desconforto para fazer esse movimento, eu vou pedir para que você deixe os calcanhares no chão. Pés pra cima e aí você vai alternar, esticando uma, depois a outra. Então, existe essa variação do movimento, certo? Então, inspira e prepara, sobe. Um, dois, capricha na posição dos pés. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, finalizou. Opa, desculpa.
Então agora aqui, ó, deixa eu só puxar um pouquinho o tapete pra você ver a posição que eu vou deixar as minhas pernas. Então agora a gente vai fazer uma abdução de pernas. Então eu tô aqui, inspiro, solto o ar, afasto até onde eu consigo as duas pernas. Inspiro para juntar novamente. Julie, muito difícil. Posso fazer com as pernas dobradas? Pode fazer com as pernas dobradas, não tem problema. A ênfase que eu quero dar nesse movimento é na parte de dentro da coxa. Então vem comigo. Inspirou. Afasta. Um. Volta. Dois. Volta. Ó a posição dos pés, sempre apontando para a cabeça. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Finalizou. Muito bem. Então, pernas semiflexionadas, pés para cima, inspira e sobe. Um. Volta. Dois. Volta. Três. Volta. Quatro. Cinco. Seis. Força. Sete. Inspira quando volta. Solta o ar quando sobe. Nove. Dez. Finalizou. Então, pernas lá para cima. Inspirou e preparou, desceu. Um, volta. Dois, volta. Três, volta. Quatro, solta o ar, volta. Cinco, inspira. Seis, inspira. Sete, volta. Oito, 9, a última, 10, finalizou, muito bem. Então agora a gente vai para a nossa última sequência, então vai ser uma flexão de braços, você ainda vai fazer um movimento com os joelhos no chão, coluna alinhada, desce o tronco todo, paralelo ao chão e volta, então também são 10 movimentos, inspira e prepara. Desceu. Um. Sobe. Dois. Sobe. Três. Sobe. Quatro. Cinco. Força. Seis. Sete. Oito. Nove. 10, voltou. Agora deita com a coluna no chão, decúbito dorsal. A gente vai fazer um abdominal reto simplesinho hoje, tá? Então curtinho e volta, com muita ênfase na respiração. Então inspirou, sobe. Um, volta. Dois. Três. Quatro. Cinco. Força. 6. 7. 8. 9. 10. Muito bem. Vem para flexão de braço. Apoia o cotovelo do lado para se levantar. Presta atenção. É fortalecimento da região peitoral. Então presta atenção no movimento, capricha em todos os princípios de respiração, força, alinhamento de coluna e cervical. Inspirou, desceu. Um, sobe. Dois, sobe. Força. Três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, aguenta firme que tá acabando. Nove.
10. Aí! E agora vamos para nossa última do abdominal. Então, inspira, prepara. Sobe. 1. Inspira. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Finalizou. Abraça então as duas pernas. Puxa as pernas lá para cima esticadinhas. Vira os dedos do pé lá para a cabeça. Aula de hoje concluída. Desce as duas pernas, estica braços e pernas como se tivesse alguém puxando as extremidades. Aí, gira de lado para levantar. Lembre-se, beba água, faça escolhas saudáveis. Faça escolhas saudáveis todos os dias. Compartilhe com o seu anjo como que foi realizar essa aula de hoje. Coloca no grupo. Então, a gente já está cada vez avançando mais dentro do programa. E quanto mais escolhas saudáveis você faz no seu dia a dia, melhor você se sente com você mesma e, principalmente, você vai contando para o seu cérebro que você é capaz de promover aquelas mudanças que você deseja e que cada vez isso vai te trazendo mais benefícios. Então, acerte nas escolhas, compartilhe com as pessoas do grupo e cada dia vamos vibrando com mais conquistas. Beijo grande! Parabéns por concluir a aula de hoje. Nos vemos então amanhã. Tchau, tchau.